Nós conseguimos fotografar os prédios da cidade, os que são proibidos a serem destruídos, justamente são tombados. E nós colocamos, tiramos xerox, porque gastava menos, então veio a ideia de enfeitar o litro. Vocês iam? Eu não. Eu sou sincera, mas... Eu iria, agora eu me agarrava. Por quê, senhor? Porque tenho medo. E sei nadar.